No programa Equinócio Verdade de hoje, nós vamos mostrar a realidade das pontes que cortam o Amapá de norte a sul, de leste a oeste. Quais são as dificuldades enfrentadas por quem trafega por esses locais? Hoje, o Equinócio Verdade vai percorrer mais de 320 quilômetros. Nós vamos a Laranjal do Jari, mostrar a realidade das mais de 20 pontes existentes nesse trecho. Tudo isso muito mais você confere a partir de agora no Equinócio Verdade, que está no ar. No dia 31 de julho deste ano, um caminhão despencou de uma ponte em madeira na comunidade de Entre Rios, no município de Tartarugalzinho, ficando com as rodas para cima. Havia risco de vazamento de óleo, o que poderia causar um prejuízo e desequilíbrio ambiental no rio que corta a comunidade. A velha ponte, com madeira visivelmente apodrecida, não suportou o peso do veículo. Por pouco, o motorista não perdeu a vida. A Secretaria de Estado dos Transportes, SETRAP, disse que por se tratar de uma área de assentamento, a responsabilidade com a via é do Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o INCRA. Muitas vezes, o excesso de velocidade, a falta de manutenção dos veículos e imperícia de muitos motoristas resulta em acidentes em áreas de pontes de responsabilidade estadual ou federal. Mas a falta de manutenção de muitas pontes em madeira, principalmente por parte do Estado, gera prejuízos incalculáveis. Por causa dessa inércia, municípios como Oiapoque já ficaram isolados por vários dias. O Equinócio Verdade viajou no sentido sul do estado, com destino a Laranjal do Jari. São 24 pontes no total. O trecho é administrado pelo DENIT. Uma a uma, nós conferimos a condição de cada uma das pontes que liga a capital à região sul do estado. Essa é a primeira ponte no sentido Laranjal do Jari. Aqui a gente tem uma ponte com condições, inclusive, satisfatórias de trafegabilidade. Uma ponte que foi reformada. O trajeto até aqui é muito difícil mesmo pelas condições, chão batido, muita poeira. E a gente segue viagem com destino a Laranjal do Jari. Essa é a primeira ponte no sentido Laranjal do Jari. Aqui o rio Matapi, aqui a fundação da antiga ponte e foi construída uma nova ponte, é a primeira ponte. Aqui nós temos, foi completamente feita a partir do zero, com vigas, estacas, dormentes, tudo novo, dando lugar, substituindo a antiga que apresentava um grau de perigo muito grande para quem trafegava por esse trecho. Aqui a gente começa a nossa jornada e ver quantas pontes já foram reformadas ou refeitas, como é o caso dessa, para garantir, sobretudo, a segurança de quem trafega pela BR-156 no sentido sul do estado. No início da nossa viagem, o motorista de transporte escolar João Almeida, de 65 anos, aponta locais onde a trafegabilidade da rodovia está comprometida. A única parte que está mais ruim é lá do Ramal do Areial, só que está mais pouquinho, mas o pessoal... Isso agora no verão, né? Mas no inverno... No inverno, meu amigo, no inverno o negócio é cruel. Complica aí, né? Muito, muito, muito. O senhor já trabalha há quanto tempo aí? Com 2 anos e pouco só.
como motorista. E aí leva a criançada aí para a escola. Criançada para a escola. Aqui é a segunda ponte, no sentido Laranjal do Jari. Passa sobre um igarapé. Aqui a gente também percebe que foi feita uma reconstrução dessa ponte, que ainda oferece uma boa trafegabilidade e principalmente segurança para quem utiliza a BR-56, tanto no sentido Laranjal do Jari, Macapá, quanto no sentido inverso. Esse é o Igarapé Palma, aqui na região do Torrão do Matapi. Essa é a ponte com 20 metros de extensão. Essa é a terceira ponte no sentido Laranjal do Jari. Uma ponte que também muito curta, mas ainda conservada. Recebeu algumas madeiras novas para reforçar a estrutura. E a gente segue viagem. Aqui nós estamos chegando na quinta ponte. Essa é a ponte sobre o Igarapé Pirativa. Ela tem 15 metros de extensão. É uma ponte muito curta que também tem problemas estruturantes já muito grandes. A madeira aqui, por exemplo, do nosso lado direito, completamente já deteriorada. As laterais aqui, as vigas laterais que devem servir como sustentação também já comprometidas. E a gente começa a ver uma mudança desde as primeiras pontes lá no início, na saída de Macapá, que oferecem boas condições de trafegabilidade, para as vias que já estão aqui já um pouco mais distantes, mais afastadas. Nós vamos nos aproximando agora aqui da sexta pista no sentido Macapá Laranjal do Jari. Essa ponte tem 10 metros de extensão e fica sobre o Igarapé do Lago, nessa região. Aqui nós temos também sinais já de uma ponte que em alguns trechos está deteriorada. Aqui nós vamos chegando à sétima ponte, ponte sobre o Igarapé Cachoeirinha. Aqui são 15 metros de extensão. Nesta sétima ponte, no sentido Laranjal do Jari. E a nossa aventura prossegue. Além das pontes, a manutenção da BR-156 é um outro grande desafio. Nós estamos em um dos trechos que hoje virou um canteiro de obras. Aqui existem vários batalhões de engenharia de construção, os chamados BECs, do Exército Brasileiro. Aqui são 6,6 quilômetros que estão sob a coordenação do Exército Brasileiro através de um termo de cooperação com o DENIT. A meta é entregar esses 6,6 quilômetros até o final do ano. Mais de 270 homens dos batalhões do Exército estão aqui empenhados nessa obra. Seguindo o raio-x das pontes que nos levam à região sul do Amapá, voltamos para a estrada e encontramos várias frentes de trabalho que buscam melhorar as condições de tráfego. Aqui é mais um trecho da BR-156. Está sendo feito esse trabalho de melhoramento da pavimentação. A gente observa, inclusive, aqui no centro da pista, foi misturado o cimento, tanto a brita quanto a terra. Aqui o caminhão pipa fazendo esse trabalho para tentar segurar um pouco mais o solo, a resistência do solo, melhorando aí as condições de trafegabilidade. Chegamos à oitava ponte da nossa jornada. Agora nós vamos chegando aqui à ponte sobre o Igarapé Limão. Essa também é uma ponte com 15 metros de extensão. Apresenta uma boa trafegabilidade. Música.
Essa é a nona ponte, a ponte sobre o Igarapé-Limão. E aí a gente já vê um veículo pesado, com várias toras de madeira. E aqui tem um aclive muito grande. Nesse perímetro aqui da rodovia. Aqui, ponte sobre o rio Vila Nova, uma extensão de 100 metros. Essa é a décima ponte no sentido Laranjal do Jari, uma das maiores pontes. Essa recebeu manutenção e está com boas condições de trafegabilidade também. É um dos principais meios de ligação, inclusive aqui à nossa direita, é um pátio de embarque e desembarque de madeiras que são extraídas da reserva florestal. Essa aqui é a 11ª ponte entre Macapá e Laranjal do Jari, aqui o Igarapé do Bispo. Essa é a antiga ponte. Ela foi teoricamente desativada e ao lado foi construída uma nova ponte. O problema é que não há sinalização nenhuma indicando que já houve a interdição dessa ponte. E aí o motorista que não conhece a estrada ou desavisado pode acabar passando por ela. O risco de um acidente é muito grave. A senhora já testemunhou acidentes aqui nessa ponte? Já. Muitas vezes? Olha, teve um muito grave que quebrou a parada ali. Aí esse acidente foi grave. Foi grave, né? Foi. Essa situação aqui dessa falta de sinalização indicando que aquela ponte lá está desativada já, isso pode ocasionar um novo acidente aqui. Um novo acidente. Esse aqui é o Igarapé Preto. Essa é a ponte, a nova ponte. Tem também cerca de 100 metros de extensão. E como a anterior, a 11ª, essa é a 12ª ponte. A ponte antiga também foi desativada, mas ainda continua em pé. Aqui, pelo menos, colocaram um amontoado de terras para evitar que os motoristas trafeguem por lá, porque o risco de acidente é muito grande. O André é morador aqui às margens do Igarapé Preto, já há mais de 60 anos dentro dessa comunidade. Ele já presenciou, inclusive, um acidente grave ocorrido na ponte anterior. Felizmente que não morreu ninguém, né? Uhum. Mas o carro capotou e ficou na ponta de uma estaca, uhum, de boca para baixo. Mas graças a Deus que não teve vítima. Essa nova ponte aí melhorou aqui a questão da trafegabilidade, né? Melhorou muito. Mas uma questão que eles passam com muita velocidade. Tem um excesso de velocidade. A imprudência acaba... É, verdade. Imperando também para isso, né? Isso. Tem vezes que eu vejo que eles vêm daqui, aí arrasta o pneu aí, quando estão na ponte, né? Uhum. Porque nessa estrada aqui, que é muito bem reta e larga, aí eles aproveitam, é perigoso. Essa aqui é a ponte sobre o Igarapé Braço do Breu. É uma ponte pequena também, cerca de 15 metros. Aqui também foi feita uma nova passagem isolada. Pelo menos aqui a gente tem um indicativo, placas indicativas que deveriam ter nas outras que nós já passamos, mostrando que aqui existe uma via interditada. Ela também foi desativada ao longo dos últimos meses por condições de precariedade mesmo em toda a estrutura. Toda a estrutura completamente comprometida. E aqui foi feita uma nova estrutura, mas se a gente perceber aqui na lateral, Samuel, também já deteriorada pelo tempo, essa madeira já apodrecida. E aqui são os riscos que se tem diariamente em toda a extensão da BR-156 no sentido Laranjal do Jari. Essa é a 13ª ponte. A gente prossegue viagem. Nós chegamos à 15ª ponte, essa na comunidade de Taubal do Maracá.
essa já deveria ter sido desativada também. A madeira completamente deteriorada, muita facilidade, completamente comprometida. Essa foi a ponte utilizada durante muito tempo. E aqui a ponte, a nova ponte, mas também não tem nenhum tipo de sinalização indicando que o motorista não deve passar por essa ponte mais. Inclusive aqui, ó, a gente já vê essas peças completamente soltas, oferecendo um risco muito grande até mesmo para quem caminha por aqui. São os perigos que a gente vai encontrando. É mais uma ponte. E aqui tem uma outra situação que os moradores não quiseram gravar com a gente, com medo inclusive de represália, segundo eles. Mas é que a madeira empregada em todas essas pontes é a chamada madeira branca. Ela se desfaz muito rapidamente com o tempo. E isso aqui é o resultado, segundo eles, os moradores aqui desta comunidade, é que essa madeira não seria nem certificada. Prova de que a gente está com uma situação muito complicada. Nós vamos ouvir os órgãos responsáveis pela execução dessas obras para saber de fato sobre a procedência dessas madeiras, sobre a certificação dessas madeiras e qual a qualidade dessas madeiras empregadas. Porque aqui, como em todas as outras que a gente já viu, que foram construídas em menos de um ano, a situação é a mesma. Em nota, o DENIT disse que investiu em 2023 aproximadamente 5 milhões para manutenções de mais de 30 pontes de madeira e construção de novas pontes de madeira na Malha Rodoviária Federal do Estado do Amapá, nas BRs 210 e BR-156, e que no sentido sul da BR-156, Macapá-Laranjal do Jari, a empresa especializada já está elaborando projetos para a substituição das pontes de madeira. Nós chegamos à 16ª ponte, a ponte do rio Maracá, aqui nessa comunidade da Vila Maracá. Essa aqui também é uma das maiores pontes, com mais de 100 metros de extensão, e que recebeu, ao longo dos últimos meses, alguns reparos, sobretudo nas laterais, para garantir o reforço em caso de acidente, evitar que os veículos caiam dentro do rio. A placa ali indica que aqui só podem trafegar veículos com até 23 toneladas. Mas de acordo com os moradores aqui dessa região, muitas das carretas que passam aqui passam com o excedente de peso, o que acaba comprometendo essa estrutura de madeira. Aqui também já deveria ser uma ponte em concreto armado, para garantir total segurança a quem trafega por essa parte da BR-156. Nós estamos no quilômetro 147 da BR-156, na comunidade de Laranjal do Maracá. Aqui é o rio Laranjal do Maracá. E essa ponte, que tem mais de 60 metros de extensão, também é uma ponte que apresenta sérios problemas estruturantes. A madeira aqui também completamente comprometida. As laterais, que deviam dar sustentação aqui, segurança em caso de um acidente, estão nessas condições já, completamente soltas, apodrecidas, na verdade, pelo tempo. E aqui a gente constata o que os moradores disseram bem atrás. A madeira utilizada é essa madeira branca, que recebe apenas uma pintura avermelhada, mas é uma madeira extremamente frágil. Essa é a 18ª ponte. Nós estamos aqui bem próximos à comunidade do Sucuriju. É uma ponte bem curta, acredito que 10 metros. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 passos e já termina. Essa é uma ponte que fica sobre um pequeno igarapé também. E aqui o diferencial é que ela foge do eixo central. Para quem está vindo ali, é o sentido Laranjal do Jari Macapá. E quando chega aqui, é preciso sair do eixo para poder acessar também essa ponte. A 18ª nessa nossa jornada do Equinócio Verdade de hoje.
A nossa jornada pela BR-156 chega agora à 19ª ponte, a ponte sobre o rio São Pedro. Aqui ainda é possível ver o que restou da antiga ponte. Essa é uma área muito conhecida pelo areal intenso. O leito do rio mostra bem aí um grande volume de areia nessa região da BR-156. Nós estamos chegando à 20ª ponte, essa aqui sobre o Igarapé do Caroço. Uma ponte com um pouco mais de 20 metros de extensão. Aqui nós temos uma corredeira, uma área com muitas pedras, muita beleza, natureza muito farta aqui. O grande problema nessa ponte é exatamente o acesso a ela, que fica no final de uma curva e em um declive. Aqui, para quem não conhece a região, se torna um perigo iminente. O risco de uma derrapagem para a lateral e queda, consequente acidente, é muito grande. A falta de iluminação durante a noite é um complicador para quem trafega por esse trecho da BR-156. Chegamos à ponte de número 21, essa sobre o Igarapé Bueiro. Aqui também a ponte, ela sai do eixo central da pista, tem que se fazer uma pequena diferença para o lado direito de quem vem de Macapá. E o grande problema aqui está exatamente na saída da pista. Não há uma área de segurança aqui. Portanto, o motorista, principalmente se estiver num dia de chuva, a pista escorregadia, fatalmente ele está propenso a um acidente, já que não tem uma área de segurança, de acostamento, nada. Agora nós chegamos à 22ª ponte, a ponte sobre o Igarapé Santo Antônio. É uma ponte também curta, também fora do eixo principal da rodovia. Aqui depois, já no sentido Laranjal, tem uma subida. Mas aqui também a gente constata a questão que vem se arrastando por praticamente todas as pontes que nós passamos hoje. A madeira branca, também apodrecida. E essa aqui é mais uma ponte que foi construída, erguida, reformada há um pouco mais de um ano e já está nessas condições. Agora nós estamos chegando ali à frente à 23ª ponte. A comunidade aqui é Água Branca do Cajari. Essa ponte, ela fica aqui bem no final desse declive. E é uma das pontes consideradas como mais importantes. Aqui tem uma grande comunidade, Água Branca do Cajari. Estamos chegando agora à ponte número 24, finalmente. A ponte do Igarapé Santa Rosa. Aqui é uma ponte que também fica no final de um declive, completamente fora do eixo central da pista, que ainda tem muitos buracos aqui na cabeceira. Do nosso lado direito aqui, as vigas de proteção lateral já não mais existem. Também a gente consegue ver aqui, como em outras passarelas, outras pontes também, a madeira já apodrecida, principalmente essas vigas laterais apodrecidas. Geograficamente, o Amapá é uma ilha. A única ligação por terra seria possível através desta ponte, uma obra iniciada em 2002. De acordo com dados do Ministério do Desenvolvimento Regional, já foram consumidos aqui cerca de R$ 21 milhões. Nesses pilares que foram erguidos, três deles, pelo menos aqui, já foram danificados através de um acidente envolvendo uma embarcação. A estimativa do próprio Ministério do Desenvolvimento Regional, em 2020, quando um acordo foi assinado e a transferência do município para a União foi feita, é de que a obra estava estimada em cerca de R$ 60 milhões. Ela integraria o Amapá através aqui de Laranjal do Jari até o distrito de Monte Dourado, que pertence ao município de Almerim, no estado do Pará.
É uma extensão desde a base ali, pode mostrar ali, Samuel, desde o início da base até o outro lado do Rio Jari, de 406 metros de extensão, o que tiraria o Amapá do isolamento por terra. Uma obra importante e que daria, talvez, ao Amapá a possibilidade de um acesso muito mais rápido para o escoamento de produções, para o transporte de cargas através do lado paraense. Seriam necessários mais 60 milhões de reais em investimentos para concluir essa obra, tirando assim de vez o Amapá do isolamento do resto do país. Mas o descomprometimento da gestão pública, a falta de um braço forte político para resolver este problema, tem atrasado essa e outras obras no estado, deixando a população sempre no isolamento. O programa Equinócio Verdade volta no próximo domingo. Um grande abraço. Até lá.